Bom, em primeiro lugar, eu quero agradecer o convite aí do Telesaúde para estar com vocês hoje, falando desse tema que para mim é um tema muito caro. Desde a minha graduação, eu trabalho com aleitamento materno. Eu sou professora na Universidade Federal de Santa Catarina há 13 anos, então, trabalhar com aleitamento materno é algo que permeia toda a minha jornada acadêmica e, para mim, como eu disse, é um tema muito caro, né? Muito precioso, e nada melhor do que poder falar sobre isso também com profissionais da saúde que provavelmente lidam com essa questão aí, nas suas jornadas de trabalho, nas unidades de saúde, né? E justamente, pensando em quem estaria me ouvindo, montei todo o material que a gente vai trabalhar hoje, porque é um tema que precisa ter importância multidisciplinar, né? Ele não é um tema exclusivo de uma das áreas da saúde, mas ele é um tema que permeia todas as áreas da saúde e a importância da gente poder trabalhar tanto na promoção, né, do aleitamento materno e também tendo em vista a prevenção de doenças, que é um pouco do que a gente vai conversar hoje. Então, mais uma vez agradeço aí o convite. Está sendo uma alegria para mim poder compartilhar esse tempo com vocês hoje à tarde. E vamos dar início, então, ao nosso conteúdo, aquilo que eu preparei para a gente estar discutindo hoje. Bom, então nós vamos trabalhar o tema da amamentação e a importância para a prevenção de condições crônicas, né? Então, se ouve sempre falar muito sobre a amamentação, mas de fato nós temos dados aí que sugerem, né, que as condições crônicas ou as doenças crônicas, né, elas têm aumentado nas últimas décadas em todo o mundo. A gente pode ver que isso hoje para nós significa, né, um grande desafio para a saúde pública, não só no Brasil, mas de forma global. Então, muito importante a gente trabalhar sobre esse tema, a gente ter capacitação sobre esse tema também. E a gente sabe, né, por conta dos estudos aí, que as doenças crônicas, elas são responsáveis aí por uma parcela importante da carga global de doenças que vão muitas vezes até mesmo gerar incapacidade e de uma forma piorada a mortalidade, né? A gente tem alguns tipos de doenças crônicas mais comuns, e dentro delas eu vou destacar aí as doenças cardíacas, diabetes tipo 2, doenças respiratórias, crônicas, né? Câncer, doenças neurológicas, como por exemplo Alzheimer, Parkinson, né? Outras doenças também, como esclerose múltipla. Então, a gente tem aí uma série de doenças que compõem aí esse quadro das condições crônicas, né? E aí, quando a gente pensa, por exemplo, na como que surgem essas doenças, a gente vai ver que existe uma prevalência diferenciada de região para região. Essa prevalência dessas doenças, elas podem depender de fatores demográficos, fatores socioeconômicos, fatores ambientais e também dos fatores comportamentais, né? E dentro desses, a gente tem aí a alimentação, que é um fator muito importante para tanto para o desenvolvimento quanto para a prevenção dessas doenças crônicas. Então, basicamente, dentro das doenças cardíacas, aí a gente vai ter a doença arterial coronariana, insuficiência cardíaca, que juntas, né, são uma das principais causas de morte em todo o mundo. Nós temos uma estimativa aí de que ela também representa uma importante parcela aí da responsabilidade de mortes em muitos países. A diabetes tipo 2, que a gente, né, já citou aqui, a gente também pode perceber por conta, né, de todos os dados de pesquisa aí, que a diabetes tipo 2, ela tem aumentado globalmente, em grande parte também devido à questão do estilo de vida, dietas não saudáveis, né, falta de atividade física. Então, atualmente, dentro das recomendações de uma nutrição saudável, a gente coloca junto a questão da importância da atividade física, né? Então, os números, eles são alarmantes, são enormes, e eles nos mostram aí
que milhares de pessoas, né, possuem ou adquirem ou desenvolvem a diabetes tipo 2 ao longo da vida. Em relação às doenças respiratórias crônicas, a gente tem basicamente, né, e principalmente doença pulmonar obstrutiva crônica, né, o DPOC, asma também afetando um grande número de pessoas ao redor de todo mundo, e isso é, de certa forma, também evidencializado por conta das questões como poluição do ar, tabagismo, que são fatores aí importantes que contribuem para o desenvolvimento das doenças respiratórias crônicas, né? Câncer, né? A gente também tem dados alarmantes aí da incidência de câncer aumentando ao redor de todo o globo terrestre. Então, câncer de pulmão, câncer de mama, câncer colorretal, todos esses cânceres, eles têm aumentado muito ao redor de todo mundo e também contribuem aí de forma importante para a mortalidade ao redor da Terra. Doenças neurológicas, então, à medida em que a população tem uma expectativa de vida maior, a gente também vai ter o desenvolvimento das doenças que normalmente acontecem por conta do envelhecimento das pessoas. Então, nós temos doença como Alzheimer, outros tipos de demência, né? Nós vamos falar um pouquinho hoje ainda sobre esclerose múltipla, enfim, várias doenças neurodegenerativas aí que vão contribuir para as condições crônicas que nós vemos aí ao redor do mundo. Bom, no Brasil não é diferente, então nós também temos registrado aí o aumento das condições crônicas, da prevalência dessas doenças no Brasil, né? Então, os dados da Vigitel aí nos mostram, são os dados mais recentes que nós temos de 2020, nos mostram aí que a população adulta, cerca de 25,7% desenvolveu ou desenvolveu ou possui, né, hipertensão arterial sistêmica, 7,6% com diabetes mellitus, 20,5% obesidade, 9,1% tabagismo e 25% da população adulta se enquadra naquilo que nós chamamos de sedentarismo, né? Então, não é algo simples, é algo que realmente precisa de campanhas de saúde, e aí a gente entra nessas questões, né, das políticas de prevenção das condições crônicas. Então, normalmente a gente vai ter a prevenção e o controle das doenças crônicas sendo cruciais, né, esses programas aí de prevenção e controle, e eles são cruciais para a gente ter uma melhora da saúde global, né, reduzindo a carga de doenças, e é importante a gente desenvolver estratégias que vão abordar esses fatores de risco, como a promoção do estilo de vida saudável, e provavelmente isso dentro da realidade de vocês aí nas unidades de saúde acontece todos os dias, né? Então nós temos também a questão do acesso a cuidados médicos adequados, e aí a importância do trabalho de vocês, que são aqueles que tocam, né, de maneira efetiva a população. Então, o acesso aos cuidados médicos adequados, ações de saúde pública voltada para conscientização, educação, também podem ajudar a reduzir aí a prevalência e também o impacto, né, dessas doenças crônicas que têm crescido aí em níveis alarmantes. Dentro das estratégias, né, que nós podemos desenvolver aí em saúde pública, a promoção da amamentação, né, do aleitamento materno, se mostra uma estratégia muito importante, né? Ela é, na verdade, uma estratégia que é um processo fundamental que a gente precisa promover, que a gente precisa incentivar a população, porque ela não fornece apenas nutrição, mas ela também traz para a criança e para a mãe, né, uma série de benefícios para a saúde. E quando a gente pensa em doenças crônicas, né, a amamentação, muitos estudos mostram, e eu vou trazer um pouco disso para vocês hoje, os estudos estão mostrando que a amamentação pode desempenhar um papel muito significativo na prevenção e também no manejo de várias condições crônicas de saúde. Então, é importante a gente ter uma equipe bem treinada e bem capacitada nesse tema,
tendo o entendimento de o que é que realmente tem de importante em promover o aleitamento materno, tá? Então, nós vamos ver que o aleitamento materno, ele trabalha em diversas frentes, assim, né? E uma dessas frentes, que é uma frente muito importante quando a gente pensa em saúde, é a questão da programação metabólica, tá? Existem evidências crescentes de que o desenvolvimento precoce, ou seja, essa primeira idade, a gente tem alguns estudos mostrando que são os primeiros 1.000 dias, né, de vida da criança, que vão desde o momento da concepção até completar o segundo ano de vida. São 1.000 dias aí que a gente tem. Eu gosto muito de dizer que são 1.000 dias de oportunidade que nós temos aí para trabalhar em cima dessa questão da programação metabólica, né? Mas esse tipo de efeito que a amamentação traz de uma forma muito recente, muito precoce na vida do ser humano, ela tem um impacto de longo prazo quando a gente pensa em resultados em saúde, tá? Então, essa programação, ela vai se referir ao processo pelo qual a exposição a determinados fatores durante os estágios iniciais da vida, que podem influenciar no desenvolvimento e na função do metabolismo, e podendo, de certa forma, predispor um indivíduo a certos problemas de saúde no futuro. Então, essa exposição, como eu falei, ela começa acontecendo desde a gravidez, passa pela amamentação e também inclui aí a introdução alimentar, né, ou a alimentação complementar também, que a gente fala, que é a partir dos 6 meses de vida. Mas essa não é o nosso foco agora. O nosso foco hoje é falar do impacto dessa programação metabólica na amamentação, para que vocês tenham aí bastante informação sobre isso e como que a gente pode usar isso a favor, né, da promoção de saúde, considerando o aleitamento materno como uma estratégia importante, né? Então, os estudos têm nos mostrado que essas primeiras experiências nutricionais do indivíduo durante um período crítico do desenvolvimento, que é essa primeira infância, ela pode acarretar aí um efeito duradouro durante toda a vida. Então, a gente vai ver os benefícios do aleitamento materno desde o momento que a criança começa a receber ele, a partir do nascimento, mas os efeitos, eles não se limitam somente a essa idade, eles vão ter impactos lá na vida adulta da pessoa que foi amamentada, né? Então, de forma até que pode determinar ou não o desenvolvimento ou não de alguma doença. Então, por exemplo, quando a gente tem situações, tanto quanto a privação alimentar, né, a falta de alimentação, quanto uma alimentação excessiva, tanto durante a gestação e até mesmo durante o período de amamentação, porque infelizmente, a gente vai falar já já sobre isso, mas infelizmente muitas crianças no país ainda não são amamentadas e acabam recebendo uma alimentação que não é adequada para elas, né? E isso pode sim levar a uma alimentação excessiva. Isso pode acarretar lá em problemas no futuro, porque esses processos, eles vão participar daquilo que a gente chama de imprint metabólico. Então, existe uma modulação, a gente já já vai falar um pouquinho mais sobre isso, mas existe uma modulação em determinados genes que são feitas através da alimentação, né? Então, é importante a gente ter esse entendimento. E, obviamente, buscar sempre informação, porque tem muitas pesquisas aí que estão destacando a importância de promover o aleitamento materno para a questão, né, desse problema de saúde pública como um dos componentes mais importantes para a programação da vida, né? Então, ele é uma dessas, a amamentação é uma dessas estratégias em saúde que vão desenvolver e também vão determinar que tipos de doenças algumas pessoas podem ter no futuro, né? E aí, nesse sentido, a gente, no sentido da promoção do aleitamento materno, né, a gente tem a Organização Mundial da Saúde e também a Unicef promovendo a amamentação como essa estratégia fundamental para melhorar a saúde, tanto a curto prazo, né, e quanto a longo prazo,
conforme aquilo que foi promovido nos objetivos do desenvolvimento do milênio. Então, eu estou trazendo um pouco de dados epidemiológicos para fazer para vocês, um pouco de background mesmo, para vocês compreenderem e lutarem aí pela promoção do aleitamento materno na jornada diária de vocês, junto com as pessoas que vocês vão poder alcançar, levando aí essa estratégia, né, de promoção em saúde, que é tão importante e que, infelizmente, a gente ainda não tem a prevalência que a gente deveria ter da amamentação exclusiva, tá? Bom, falando especificamente da programação metabólica relacionada com a amamentação, nós temos os estudos aí que são muito coerentes e que vão afirmar, né, que a amamentação desempenha um papel fundamental, como a gente já falou, na programação metabólica, fornecendo não somente os nutrientes que o bebê precisa, mas também alguns sinais bioquímicos que são necessários para o desenvolvimento adequado do metabolismo, né? Então, o aleitamento materno vai ser essa estratégia, né, esse processo que dá continuidade para a nutrição que foi já iniciada lá no período de vida intrauterino. Então, lá a criança recebia todos os nutrientes provenientes lá da placenta, né? E a partir do momento que o bebê nasce, então o aleitamento materno é a principal e a mais adequada intervenção nutricional que a criança pode receber, né? Depois do nascimento, então o aleitamento materno representa uma das experiências mais precoces, né, do recém-nascido, como a gente já falou, dando continuidade aí a essa nutrição iniciada nesse período de vida intrauterina. E é importante a gente lembrar que o leite materno, ele tem vários fatores bioativos que estão presentes, né, na sua composição. Dentre eles, nós temos hormônios, fatores do crescimento que atuam sobre o crescimento da criança. Temos também a diferenciação e a maturação funcional de órgãos específicos que são influenciados por esses componentes aí do leite materno, que vão afetar aí vários aspectos, né, do desenvolvimento. Então, dentro dessa variedade aí de componentes que podem fazer esse imprint metabólico, ou seja, influenciar a expressão de alguns genes, a gente dá um destaque de genes que estão relacionados com o metabolismo. Então, o leite materno, ele consegue, por exemplo, atuar na questão da regulação do apetite, tá? Além disso, quando a gente tem um aleitamento materno exclusivo, né, nos primeiros 6 meses de vida, os estudos têm nos mostrado que essas crianças amamentadas, elas estão associadas a um menor risco de obesidade infantil e também de problemas metabólicos na vida adulta, tá? Então, lógico que a amamentação ou a alimentação não é o único fator que vai influenciar nessa programação metabólica, mas ele é sim um fator importante, até porque quando a gente pensa em programação metabólica, a gente tem que entender que isso é um campo muito complexo, né, que está em evolução e que tem muitos fatores aí envolvidos, principalmente quando a gente pensa no desenvolvimento de alguns problemas metabólicos, né? Fatores genéticos podem influenciar nessa programação metabólica, o estilo de vida, o ambiente, outros aspectos também podem contribuir aí para o desenvolvimento, né, da saúde metabólica do indivíduo ao longo da vida, né? Então, muito, muito importante a gente ter isso em mente para entender o porquê da importância dessa estratégia em saúde lá na primeira infância, logo nos primeiros momentos ali de vida da criança. Bom, então falando da promoção do aleitamento materno, a estratégia de saúde dessa promoção do aleitamento materno, ela para nós, como profissionais da saúde, ela é essencial e a gente precisa lembrar que a gente pode utilizar dessa estratégia para programação metabólica desde etapas recentes do desenvolvimento, mas que vão perdurar até ao longo da vida da pessoa, até a idade adulta,
tá? É, falando sobre isso, a gente tem que entender em que pé estamos dentro da promoção do aleitamento materno, né? E aí eu já instigo vocês a estarem pensando aí nas unidades de saúde de vocês, como tem sido desenvolvido esse trabalho de promoção, como que o aleitamento materno ele tem de fato sido promovido por vocês, que estratégias vocês têm usado, como vocês estão fazendo a abordagem, né, desse tema que é tão importante aí para a saúde pública. E aí a gente tem que entender que dados recentes, como esses dados do Enane de 2019, eles nos mostram que sim, a taxa de aleitamento ela tem melhorado no Brasil, mas a gente ainda tem muito para avançar, né? Então, perto daquilo que já foi, a gente já tem um avanço considerável, mas temos uma estrada ainda muito longa, né, para avançar aí no sentido da promoção do aleitamento materno. Então, a gente tem como meta da Organização Mundial da Saúde para 2030 de que pelo menos 70% das crianças com menos de 6 meses de vida estejam em aleitamento materno exclusivo. E os dados do Enane aí de 2019, ele que é, né, o Estudo Nacional de Alimentação e Nutrição Infantil, promovido pelo nosso Ministério da Saúde, ele revelou uma prevalência de apenas 45,8%. Então, para 70%, aí a gente ainda tem uma defasagem, né? E dentro desses valores, nós temos que a duração mediana do aleitamento materno exclusivo, ela foi de apenas 3 meses, enquanto que o preconizado é de 6 meses, né? Então, a gente tem muito que avançar ainda. Esses valores já foram menores, essas taxas já foram muito piores aí na história do Brasil, mas a gente, de fato, tem que continuar cada vez mais com as ações de promoção para que a gente tenha ali uma geração adulta com mais saúde, né? Então, a gente precisa aumentar em cerca de 25% pontos percentuais a prevalência desses indicadores aí em menos de uma década, né? Então é um desafio muito grande para nós. E para que esses padrões de fato melhorem no Brasil e alcancem as metas da OMS para 2030, que é de 70% das crianças amamentadas até os 6 meses, vai ser sim necessário a gente ampliar investimento em ação de promoção, proteção e apoio ao aleitamento materno, que estão, essas ações elas já foram desenvolvidas e elas precisam ser implementadas, né? Mas que estão incluídas lá na Política Nacional de Atenção Integral à Saúde da Criança, tá? Então, eu sugiro aí que vocês, como equipe, também consultem esses documentos para que vocês vejam aí quais são essas ações, tá? Algumas dessas ações, elas merecem um destaque e que foram em função delas que a gente teve uma melhora aí nos índices de amamentação, como, por exemplo, a iniciativa Hospital Amigo da Criança, a Rede Brasileira de Bancos de Leite Humano, a estratégia Amamenta e Alimenta Brasil, e também o cumprimento mais rigoroso da NBCAL, que é aquela norma brasileira aí para comercialização de alimentos para lactentes e para crianças da primeira infância, tá? Então, existem alguns recursos, mas a gente precisa continuar investindo em ações de promoção, de proteção e de apoio ao aleitamento materno. E aí, nós vamos entrar nessa porção aí do que os estudos nos mostram até agora, né? E para começar, nós vamos falar sobre as condições crônicas relacionadas ao bebê, né? Então, mais adiante aí a gente vai falar também das condições crônicas relacionadas à mãe, porque a gente vê o aleitamento materno tendo um efeito de prevenção de condições crônicas, tanto no bebê quanto na criança. Tá? Falando de condições crônicas do bebê, não tem como a gente não falar da morbimortalidade infantil. Eu sei que não é uma condição crônica, né? Mas é algo que a gente não consegue escapar quando a gente fala aí em prevenção em função do aleitamento materno. E os dados da Organização Mundial da Saúde mostram que tem um aumento da mortalidade de crianças
que não foram amamentadas, né? Então, a gente tem um grupo colaborativo lá na Organização Mundial da Saúde que encontrou um aumento substancial de mortalidade infantil nos primeiros anos de vida em bebês que não foram amamentados. Além disso, a gente tem essa promoção da amamentação se tornando uma das principais estratégias usadas para reduzir o fardo da mortalidade infantil, não só no Brasil, mas no mundo todo, e continua sendo o mais importante controle de infecção, mesmo quando a gente pensa em ambientes modernos ao redor do mundo relacionados com assistência à saúde. Tá? Os estudos continuam mostrando essa redução substancial da prevalência de infecções, seja ela do trato respiratório, principalmente trato respiratório inferior em bebês com menos de 6 meses de vida, né? E quando eles têm uma amamentação consistente de pelo menos 3 meses, tá? Ainda em algumas condições especiais, a gente vai ter o benefício, né, do uso do leite materno na redução da incidência e da mortalidade proveniente de enterocolite necrosante em recém-nascidos de baixo peso, que são tratados aí em unidades de terapia intensiva neonatal, tá? Então, o aleitamento materno, ele tem não só esse efeito a longo prazo, mas ele também consegue reverter condições importantes nos primeiros dias, né, de vida da criança. Alguns estudos mais recentes, eles trazem a questão da prevenção também da infecção por Helicobacter pylori, né, pela amamentação. Alguns outros estudos falam do aleitamento materno também trazerem uma proteção relacionada com gastrite, carcinoma gástrico, cárie dentária, que a gente já sabe, né, e também inflamação crônica, né. Outros estudos vão dizer para nós que esse efeito protetor da amamentação, ele é principalmente evidente em alguns ambientes que são economicamente menos desenvolvidos. E isso para nós faz um certo sentido quando a gente pensa, por exemplo, na população de baixa renda, que não tem acesso aos instrumentos de saúde e que contam aí com o aleitamento materno como uma ferramenta poderosa, né, bem importante para a prevenção da mortalidade infantil, tá? Falando um pouquinho sobre os benefícios, né, a longo prazo da amamentação para crianças, para os bebês, a gente tem aí a amamentação sendo associada a um melhor desempenho em testes de inteligência, né? Então, QI mais desenvolvido, testes de desenvolvimento cognitivo também são melhorados em crianças que foram amamentadas, e isso é um efeito a longo prazo, né, segundo o relatório da Organização Mundial de Saúde. Além disso, a amamentação já é comprovadamente já está estabelecido, né, que ela reduz significativamente o risco de obesidade na infância. E aí a gente vai falar um pouquinho mais sobre obesidade em seguida, mas só reforçando isso, a obesidade infantil, ela tem aumentado de forma assustadora no nosso país, né? Inclusive, o Ministério da Saúde tem investido recursos para pesquisas relacionadas com esse tema, porque realmente ações são necessárias aí para a gente poder talvez reverter esse quadro de avanço da obesidade infantil. Além disso, a amamentação traz uma redução no risco de diabetes, principalmente diabetes tipo 2, para crianças, né? E um pequeno efeito protetor foi encontrado contra a pressão arterial sistólica elevada em crianças, tá? Principalmente crianças aí da primeira infância. Falando rapidamente, porque também não é a questão de condição crônica, mas só para trazer um pouco mais de background para vocês, falando um pouco sobre o desenvolvimento cognitivo, né? Então, de fato, crianças que foram amamentadas, elas têm um aumento no seu QI, e os estudos têm indicado aí que a relação parece ter uma dose dependente, ou seja, quanto mais a criança é amamentada, por mais tempo de amamentação consistente, maior vai ser o QI dessa criança.
Só que, obviamente, existem também alguns fatores de confusão dentro desses estudos que vão acabar alterando essa determinação do desenvolvimento cognitivo. Mas os estudos têm apontado aí a amamentação como algo importante, tá? Então, o QI aumenta em 3 a 5 pontos em bebês amamentados por mais de 6 meses, tá? E provavelmente em algum momento vocês já ouviram falar de um estudo de coorte do Brasil que acontece lá em Pelotas ao longo de anos, assim, mais de 3 décadas esse estudo acontece. E ele é conduzido pelo professor César Victor, lá da Universidade Federal de Pelotas, né? E eles conseguiram acompanhar aproximadamente 3.500 bebês por mais de 3 décadas e conseguiram aí estabelecer uma relação bem importante. Então, eles vão trazer para a gente essa questão de que a amamentação por 12 meses ou mais afeta o desenvolvimento cognitivo. As crianças passam a ter um QI mais alto, maior escolaridade e maior renda mensal também, tá? Então, é bem importante a gente entender esses impactos. Agora, entrando mais nas questões relativas às doenças crônicas, porque a gente já só tem mais 10 minutos, eu vou dar uma corrida aqui. A questão da obesidade, né? A maioria das revisões, né, dos estudos, eles trazem de fato que a amamentação sugere um efeito protetor durante a infância que vai persistir até a vida adulta. E, por incrível que pareça, o risco cai em torno de 30%, né? Então, a criança que é amamentada exclusivamente por 6 meses pode ter essa redução de até 30%, né? Então, isso é algo importante quando a gente pensa em prevenção, tá? Então, reduz os riscos do desenvolvimento de obesidade, regula. A amamentação consegue trazer essa regulação do apetite e do metabolismo por conta dos componentes do leite materno influenciarem aí tanto no desenvolvimento do apetite e do metabolismo. E a gente tem a composição do leite materno trazendo nutrientes, hormônios, fatores de crescimento que acabam promovendo aí o desenvolvimento de uma microflora benéfica intestinal, e isso tem toda uma ligação com a questão da saúde, tá? Nós vamos ver que esse impacto da amamentação na obesidade, ele permanece a longo prazo, então nós podemos ver o reflexo disso lá na vida adulta, e obviamente, né, a gente tem a questão da individualidade, não é uma regra, né? Então, a maioria dos estudos aponta para esse benefício, mas regras às vezes têm exceções. Então, a individualidade, a questão genética e tudo mais é algo que pode influenciar. E então, a gente não pode considerar somente a amamentação como um fator de impacto aí no desenvolvimento da obesidade, até porque a obesidade ela é uma doença multifatorial. Tá? Então já está bem estabelecido que a amamentação previne a obesidade, ela vai ter esse papel crucial na colonização inicial do intestino do bebê, estabelecendo um microbioma saudável, e essa influência no microbioma é importante e ela vai acontecer através desses componentes do leite materno, vai trazer proteção contra patógenos e vai ter um papel muito importante na questão da programação metabólica. Tá? Então a gente tem que entender que um intestino de uma criança que não é alimentado corretamente, ou com excesso, ou com falta de alimentação, ou com uma alimentação equivocada, pode caracterizar um estado de disbiose no intestino, e o leite materno ele tem essa capacidade de reverter essa disbiose e suscitar aí essa proliferação de bactérias benéficas, que é aquilo que a gente chama de fator bífido, né? E isso vai ter aí um papel na programação metabólica, atuando aí, de forma benéfica e com um efeito duradouro, tá? Falando sobre diabetes, a amamentação também traz proteção tanto para diabetes tipo 1
quanto para diabetes tipo 2, tá? Então, diabetes tipo 1 em crianças e diabetes tipo 2 em adultos. Então, essa relação para criança, ela está muito alinhada com a questão do desenvolvimento do sistema imunológico do bebê, e isso, então, cria uma condição favorável para o não desenvolvimento da diabetes tipo 1, e depois, na vida adulta, diabetes tipo 2, principalmente porque ela tem aquela ação que a gente falou sobre a regulação do peso, do apetite, do metabolismo, né? Não deixando as pessoas entrarem em quadros de sobrepeso e obesidade, ou prevenindo, né? Não deixar é muito forte, mas prevenindo a sobrepeso e obesidade e também, consequentemente, o desenvolvimento da diabetes tipo 2. Inflamação, tá? Também é algo que o bebê tem como prevenção através da amamentação. Então, a ausência da amamentação, ela está associada a vários processos inflamatórios crônicos, como asma, doença celíaca, obesidade. E quando a gente pensa em prevenção, a gente tem uma diminuição da incidência e da gravidade de diarreia, botulismo, enterocolite necrosante, alergias de todos os tipos, doenças infecciosas, respiratórias, autoimunes e também estimula o desenvolvimento adequado do sistema imunológico do bebê, que está em formação, tá? Falando agora sobre as condições crônicas da mãe que são prevenidas pelo aleitamento materno, nós temos aqui condições imediatas, né, de benefícios para a mãe, como a involução uterina, o sangramento reduzido, infecção reduzida, amenorreia lactacional, que é aquela pausa na menstruação durante a amamentação, e isso também se torna até mesmo uma forma de contracepção, né? Redução da adiposidade e peso por conta da demanda energética, né, para a produção de leite, redução da depressão pós-parto, do estresse e da ansiedade, e assim como uma imagem corporal melhorada. Isso são benefícios imediatos, né? A gente não pode caracterizar isso aí como crônico, mas os benefícios a longo prazo, eles vão principalmente ter efeitos aí em condições crônicas, como câncer, osteoporose, pressão arterial, doenças cardiovasculares, síndrome metabólica, doenças autoimunes, doenças neurológicas, tá? Então, a gente tem aí esse quadro bem favorável para as mulheres, né? Que normalmente a gente evidencia muito mais os benefícios para a criança e deixa aí o benefício para a mãe, um pouco mais de lado, né? Quando a gente pensa na prevenção do câncer, a gente vai ter aí uma prevenção para o câncer de ovário, câncer de mama, câncer de endométrio, né? Então, o estilo de vida, tudo que metabolicamente a amamentação causa na mãe, trazem aí uma proteção, principalmente a questão de regulação hormonal, né? Muito envolvida aí na prevenção do câncer, tá? Diabetes, então, a gente tem uma proteção maior para diabetes gestacional, então durante a gravidez, né, elas podem se beneficiar quando a amamentação começa, elas se beneficiam aí de proteção, então ela ajuda a controlar a amamentação, né, a produção de leite, na verdade, ajuda a controlar os níveis de açúcar no sangue materno, e aí o processo de produção de leite requerendo essa glicose, retira essa glicose do sangue, diminuindo a glicemia materna e melhorando a condição da diabetes gestacional, que iniciou, como o nome diz lá, na gestação, e também diabetes do tipo 2, né? A gente vê também uma proteção por conta da amamentação em função da redução de peso, da perda de peso pós parto, né? Que é aumentada aí a sua demanda energética materna para a produção de leite. Enfim, a gente tem essa perda de peso, o metabolismo da mãe sendo modificado, como a gente já falou, também diminuindo a glicemia, né? E isso vai acarretar alguns benefícios aí cardiovasculares também.
A osteoporose, então, a gente tem a amamentação podendo contribuir para a redução do risco de osteoporose na vida futura, não no momento em que ela está amamentando, mas depois, tá? E os estudos têm demonstrado que mulheres lactantes possuem uma massa óssea com maior densidade mineral. Então, apesar dela perder um pouco de cálcio em função da produção de leite, a gente tem uma mineralização maior. Então, uma absorção e uma utilização desse micronutriente, que é o cálcio, né, tão importante quando a gente pensa em saúde óssea, densidade mineral óssea. Então, e isso gera aí uma prevenção para a osteoporose no futuro. A gente já falou um pouco sobre os efeitos, né, da amamentação na redução de peso, redução de glicemia, e isso, obviamente, vai trazer também um benefício para a pressão arterial. Então, os estudos têm correlacionado o aleitamento materno com níveis mais baixos em mulheres, né, em mães de pressão sistólica e diastólica, entre mães que amamentam durante um período, tá? As doenças cardiovasculares entram nesse pacote. Também os estudos mostram aí um risco de 28% a menos em mulheres que amamentam para o desenvolvimento de doenças vasculares comparadas com mulheres que não amamentam. Síndrome metabólica, né, que é aquele pacote, né, que vem com hipertensão, obesidade, dislipidemia, anemia, resistência à insulina, e tudo isso tem um impacto positivo por conta da amamentação. E mulheres que amamentam por um tempo prolongado apresentam um menor risco de incidência de síndrome metabólica. E aí a gente tem controle de peso, sensibilidade à insulina, o metabolismo lipídico alterado, pressão arterial diminuída. Então, tudo isso contribui aí para prevenção da síndrome metabólica. Com relação à doença autoimune, a gente tem principalmente estudos mostrando que a amamentação está associada a um menor risco de aparecimento de artrite reumatoide entre mulheres que amamentam, independente da duração da amamentação, né? Não precisa ser superior a 12 meses. Então, a gente tem um bom efeito aí protetor para artrite reumatoide. E dentro das doenças neurológicas, a gente tem aí a questão da doença de Alzheimer, tá? Tem um estudo que é uma coorte de idosas inglesas que foi observado que o risco de desenvolver a doença de Alzheimer era menor entre mulheres que amamentam devido aos efeitos hormonais dos estrogênios nos receptores cerebrais, que também melhoram a questão da sensibilidade à insulina, que é desencadeada pelo aleitamento materno. Então, a gente também tem proteção cerebral acontecendo por conta do aleitamento materno. E aí, dentro de doenças neurológicas, a gente tem, ou neurodegenerativas, a gente também tem um estudo que fala sobre a esclerose múltipla, tá? Então, mães que amamentam por mais tempo podem apresentar um menor risco subsequente de desenvolver esclerose múltipla. E como considerações finais, né, para a gente encerrar esse tempo aqui, e depois abrir para as perguntas de vocês, a gente tem que entender que o mecanismo de ação de muitos dos efeitos a longo prazo, ele pode ser semelhante para várias condições, conforme a gente já explicou para vocês aqui. Por exemplo, a amamentação, ela consegue modificar, né, o desenvolvimento e a manutenção do microbioma humano, e esse microbioma, ele tem esse impacto importante no desenvolvimento de uma série de doenças crônicas, incluindo, por exemplo, diabetes, obesidade. Então, um efeito, ele pode agir na prevenção de muitas doenças, tá? E fica para nós, né, a importância da promoção do aleitamento materno, e é algo que eu quero encorajar aí todos os profissionais e as equipes que estão acompanhando essa aula, para que vocês continuem nas ações de promoção, de proteção e de apoio aí ao aleitamento materno, porque ela realmente se configura como uma estratégia importantíssima para que a gente tenha saúde na vida adulta dessas pessoas. E é isso, pessoal. Muito obrigada.
E Você só dando lembrar, aqui. Djalma, que eu deixei também ali no material o meu e-mail. Então, se alguém quiser fazer contato, mandar algum e-mail, alguma dúvida, enfim, qualquer coisa, também consegue esse contato comigo por ali. Beleza, tá ali no slide anterior, né? Se você quiser voltar um, só para. Se alguém quiser Aqui. copiar, isso, tá aí, ó. letícia.ribeiro@ufsc.br. Tem muita revisão. A Karine perguntou ali, né, onde que a gente pode encontrar ou consultar esses recentes estudos. Tem muito material aí nas bases de dados de artigos científicos, tá? Quem tiver interesse, pode me mandar um e-mail que eu posso encaminhar alguns estudos também para vocês lerem, que foi os que eu me baseei. A gente não teria como colocar tudo aqui, mas eu posso mandar para vocês no particular ali. E tem muito estudo novo, tem muito. Quando a gente procura no PubMed, né? Quando a gente procura até mesmo, gente, no Google Acadêmico, tá? A gente consegue muito, muito artigo recente e importante aí dentro dessa temática. A gente tem uma pergunta aqui da Priscila. Ela quer saber mais sobre a prevenção do diabetes, se teria algum estudo voltado para a prevenção do diabetes. Tem vários estudos, tá? É Priscila, né? Eu vou voltar aqui. Deixa eu só achar aqui minha anotação, que eu tenho um pouquinho mais de detalhe lá que eu não consegui falar aqui. Mas tem meta-análises, tá? Que falam. Também posso te mandar por e-mail, Priscila, se você tiver interesse. Pode me mandar um e-mail que eu te encaminho. Tem uma meta-análise que fala bastante sobre o risco da diabetes 2, tá? Ela é uma meta-análise que não, que ela é recente até. Eu posso encaminhar para você e para quem mais tiver interesse, mas ele traz essa prevenção de uma forma ampliada no sentido de que a redução do risco para as mulheres que é para as mulheres que amamentam que você quer saber ou é para criança? Só para mim te dar a resposta mais adequada para as mulheres, tá? É um risco reduzido a longo prazo, tá? Porque a amamentação, ela melhora a sensibilidade à insulina das mães, ela ajuda a controlar esses níveis de açúcar, porque a mãe vai estar produzindo leite, né? O leite materno, e para isso, ela retira do próprio organismo os nutrientes para colocar no leite materno, né? Então, o açúcar, né? A glicose, na verdade, não o açúcar, vamos falar aqui em termos técnicos, né? A glicose, ela vai ser retirada da corrente sanguínea materna e colocada na composição do leite materno, tá? Além disso, a questão da perda de peso, né? Porque a gente tem que entender o que é o diabetes tipo 2. Então, a gente vai ter aí normalmente um sobrepeso e obesidade associado aí ao desenvolvimento da diabetes, né? Então, existe uma perda de peso importante no pós-parto da mulher que amamenta. Então, só para vocês terem uma ideia assim dessa demanda calórica para a mãe produzir 1 litro de leite materno, ela vai precisar e vai despender de cerca de 900 quilocalorias, tá? Só para a gente ter um comparativo, se a gente correr em velocidade média por 1 hora, a gente vai gastar em torno de 250, 300 quilocalorias. Para a mãe produzir 1 litro de leite, ela gasta 900, então é um custo energético muito grande que ocasiona a redução do peso pós-parto, e isso é importante para a saúde materna também, porque a mãe, durante a gestação, ela cria alguns depósitos de energia sob forma de gordura, por exemplo, né, que vão ser importantes para o começo ali da vida da criança e essa demanda energética aumentada, tá? Influencia também no metabolismo, tá? Ela pode influenciar promovendo uma regulação saudável, como eu já falei, dos níveis de açúcar no sangue, prevenindo assim a diabetes tipo 2. E com isso tudo, além de prevenir diabetes, a gente tem aí um benefício que se estende para o sistema cardiovascular, tá? Então, a gente tem algumas revisões aí que eu posso te mandar depois por e-mail, tá? A Karine que tem uma pergunta. E quando as mães têm a mastite, tem algum efeito negativo para a criança? Não, na verdade a gente tem que ter um manejo adequado da mastite, né? E obviamente
dependendo do grau da inflamação, utilizar a medicação, enfim, alguns casos a mãe precisa ser reinternada, né? Mas a criança em si não tem nenhum prejuízo, porque ela não precisa deixar de amamentar a criança. A mãe não precisa deixar de amamentar mesmo com a mastite. Aliás, quando a criança pode ser um fator de auxílio para a mãe na reversão dessa mastite, né? A não ser que realmente seja numa situação de muita dor para a mãe, que a criança mamar ali, sugar, vai machucar ainda mais a mãe, né? Aí a gente recomenda a extração, a ordenha manual até, nem a elétrica, mas a manual. Mas o leite em si, ele não fica com nenhum tipo de contaminação, se é esse o teor da pergunta, né? A criança não tem nenhum efeito negativo ali. Obviamente, né, se orienta que não faça a interrupção do aleitamento materno, mas que se faça a ordenha e o manejo adequado aí dessa mastite. A Priscila acrescentou aqui que é muito interessante fortalecer a doação de leite materno para as mães que não conseguem amamentar, né? A questão da doação do leite materno é outro assunto bastante relevante, né? E derivado aí dessa discussão, a importância dele. Com certeza. Até porque os bancos de leite hoje fazem um papel fundamental, principalmente nas crianças de UTI, né? Então, aqui em Florianópolis, por exemplo, a gente tem aí os hospitais que têm bancos de leite como um apoio importante para as crianças da UTI NEO, né? Então, a gente vê uma recuperação completamente diferenciada quando essas crianças recebem aí o leite materno ao invés de fórmula somente, né? Certo. Então, acho que era isso por hoje. Letícia, a gente agradece a sua participação, a gente também agradece a participação de todo mundo que ficou conectado aí com a gente. E agora eu te convido, Letícia, a fazer um encerramento aí, deixar uma mensagem ou reforçar algo que você tenha dito, orientar aí para, enfim, onde as pessoas conseguem encontrar outros materiais, ou até mesmo se tiver algum evento, esse momento também pode servir para você indicar algo aí. Fique à vontade, tá? Você, como é da UFSC, às vezes tem um evento, tem uma pesquisa que está sendo elaborada, também pode aproveitar para estar divulgando o que você bem entender. Fique à vontade. Tá certo. Bom, em primeiro lugar, assim, né, agradecer mais uma vez a oportunidade de estar com vocês, compartilhando aí sobre esse tema tão importante para a saúde pública, né? E eu acho que o que eu gostaria de deixar como mensagem final é de realmente encorajar as equipes de saúde, sabe? O trabalho de formiguinha que a gente faz no dia a dia, ele tem, pode parecer pequeno, mas a gente vai ter, se todo mundo fizer um pouquinho, a gente vai ter um impacto muito grande na saúde pública, nas condições de saúde das pessoas, e a gente pode começar fazendo a nossa parte, né? Então, que realmente a gente compreenda a importância dessa estratégia de prevenção e promoção de saúde, né? E que vocês sejam picados aí pelo mosquitinho da amamentação, da promoção do aleitamento materno, porque além de todos esses benefícios, a gente também entende que amamentar é um ato de amor. Né? Então, que a gente possa promover não só a saúde física, mas também a saúde mental, olhando para o ser humano como um ser integral que precisa de atenção.